meu primeiro ano, sejam bem-vindos para a nossa revisão geral da unidade 2, né? Então, daqui a pouquinho vocês vão fazer a nossa avaliação geral, a última avaliação geral aqui do componente curricular de Sociologia, tá bom? Então, vamos ao quadro para a gente fazer essa revisão, né? Então, nós vamos falar sobre esses conteúdos aqui, né? Que a gente trabalhou na unidade 2, opa, que são aí as relações entre indivíduos e sociedade, identidade e cultura, parte 1 e 2, né? As diferenças e igualdade dos relacionamentos sociais, a natureza e cultura e conteúdos simbólicos da vida humana. Então, essa aula aqui, galerinha, vocês lembram que ela, ela, ela veio, né? Tem uma aula a mais na unidade 2. Ela era da unidade 1 ano passado, mas ela veio para a unidade 2, tá? Que é as relações e interações sociais, o processo de socialização, né? Mecanismos de socialização, as diferenças no processo de socialização, grupo social, status e papéis sociais. Então, o processo de socialização é aí, é esse processo onde o um indivíduo aprende a ser um membro da sociedade. Então, ele vai aprendendo aí através das regras, das normas, é, da cultura, né? A cultura, ela tem um papel essencial aí para o um indivíduo, ele ser um membro da sociedade, porque esse é esse o objetivo do processo de socialização, tá bom? Então, o processo de socialização ele visa, ele tem esse objetivo aí, de fazer com que o indivíduo seja um membro da sociedade. E quem é que faz esse papel, né? Quem é que faz esse papel? São as instituições sociais. Quem são as instituições sociais? Principalmente a família, a escola, o Estado, a religião. São as principais instituições sociais que ensinam esse indivíduo a ser um membro da sociedade, por meio dessas instituições é que ele aprende as regras, as normas, a ética, os valores, a cultura, como se comportar, porque sem isso ele fica fora desse processo, desse conjunto chamado sociedade, né? E aí existem sim diferenças, né? Muitas diferenças nesse processo de socialização, até porque como a gente falou, as culturas elas são diferentes, né? Então se cada um foi socializado numa cultura diferente, aí é que está aí as diferenças nesse processo de socialização que cada indivíduo traz consigo, né? É a lente que a gente olha essa, esse é a lente que a gente olha essa sociedade. É como a gente é, são formas aí de pensar, sentir e agir que a gente aprende, né? Através da cultura. E aí os mecanismos de socialização são dois. É o primário e o secundário. O Primário é feito por quem? Pela família, né, gente? A família ela faz esse papel de, de dar esses primeiros, ensinar esses primeiros passos para que a gente possa se tornar um membro da sociedade. Secundário é tudo que vem depois da família. Secundário é a escola, secundário é o Estado, secundário é a religião. Né? Então, o mecanismo primário que faz esse primeiro processo de socialização é a família, secundário é tudo que vem depois da família. Aí você pergunta, professora, quando acaba o processo de socialização? Só acaba quando a gente morre. Porque o indivíduo, ele passa por vários grupos sociais, é por, vários, é, por vários grupos, enfim, ele passa por tudo isso ao longo da sua vida. Então, em cada grupo que ele passa, ele aprende, né? ele aprende e ele vai aí aprendendo de acordo com os grupos a qual ele passou e, se so, e está se socializando. Então, a socialização, o fim dela é quando a gente também se acaba, né? É a nossa morte, é com a nossa morte, tá? E aí, tem os grupos, né? o grupo social é aquele grupo, quando a gente fala grupo, né? porque tem a ver com é, sistemas menores, né? onde tem ali uma afetividade maior, né? que são os grupos sociais. Estatus também, ele pode ser adquirido, ou ele pode ser aquele status que a pessoa nasce com ele. Né? Papéis sociais, são papéis que são estipulados para cada indivíduo, por exemplo, Existem papéis estipulados para as mulheres, papéis estipulados para os homens. Como que os homens devem se comportar? Isso tudo são criados socialmente, né? Isso tudo são, são, são estipulados socialmente. Enfim, então, sobre é, esse processo de socialização, né? Está ok, aqui está super tranquilo, tá gente? E aí agora a gente vem aqui para a aula 12, onde a gente falou sobre as instituições sociais e a organização da sociedade, né? Onde a gente fala um pouquinho sobre as instituições, qual é o objetivo das instituições, né? Do papel aí da família, do papel da escola, do Estado, da religião e os mecanismos de, agente, de e agentes de controle social, né? O, que, que, o que, que faz com que esse indivíduo dentro da sociedade, ele obedeça as regras? Quais são os limites? Quem é que dá os limites para esse indivíduo dentro da sociedade, né? Então, olha só: a gente falou das instituições sociais. Qual é o objetivo das instituições sociais, né? Elas são responsáveis por manter o funcionamento e a organização da sociedade. Então, esse é o objetivo das instituições sociais, né? Que é ali a família, a escola, o estado, a religião. Então, cada uma dessas instituições tem esse objetivo de manter ali é, esse funcionamento e a sociedade de um modo que seja organizada e que não cause aí muitos conflitos socialmente, né? E gente, é importante a gente perceber que parece a gente falando assim parece uma coisa muito burocrática, né? Parece uma coisa muito que está distante, mas é, é, todas essas instituições elas têm um papel essencial na vida do indivíduo, né? Então, é, a gente sabe na prática que uma dessas instituições falhando com o indivíduo, ela não fazendo o seu papel, é, o indivíduo ele realmente, ele, você, você enxerga um efeito sobre o, o indivíduo. Né? Então, a família é essencial, a família ela tem a, um papel, um papel enorme né? de prover economicamente aquele indivíduo de dar todo o suporte é, para individual, né? Então, ela tem todo esse papel aí de inserir, de ensinar os primeiros primeiros passos para esse indivíduo. A escola tem aí o um papel de é, sobre a aprendizagem, o desenvolvimento intelectual, cognitivo do indivíduo também, né? Então, a escola também tem esse papel. O Estado ele traz as concepções é, de legislação ali para o indivíduo, né? São as leis, são as regras, enfim, é, e a religião também, né? Tem um papel de é, de, de, de um papel de ensinar a moral para o indivíduo, né? Dos limites para o indivíduo. Então, cada instituição tem aí o seu papel e elas é, são importantes para é, cada sujeito né, dessa sociedade, tá certo? E é, a gente tem também os mecanismos de controle social legal que estão nas leis, que não está aqui, mas eu vou falar, são as leis. E tem os mecanismos de controle é, que não, não são sociais, são aqueles que não está escrito em lugar nenhum, tá gente? Não está escrito em lugar nenhum, mas que todos nós obedecemos essa como se fossem leis, porque está dentro da nossa consciência. A gente aprendeu isso. A gente aprendeu com esses grupos sociais, não tá na lei, mas a gente aprendeu. Então nós temos dois mecanismos de controle social, que é o quê? Que é o stop do indivíduo, né? Controle social é controlar as pessoas. Hum? É, e aí o primeiro é o que? São os legais. Quando você vê, se vocês verem aí na avaliação alguma coisa legal, tem a ver com legalizado, tá na lei. Social é algo que todos nós obedecemos. Mas que é, mas que a gente, a gente obedece, mas que não está escrito em lugar nenhum, não tem lei, não tem nenhum regimento, nada. Pra, mas que nós seguimos isso, tá certo? Então, esses são os dois que não está no slide, mas que eu estou falando aqui para vocês. Então, vamos ao quadro? É, aqui na outra aula, a gente falou sobre sociedades e comunidades, né, na aula 14, diversidade na cultura brasileira conceito de autoridade, conce, conceito de autoridade, conceito de etnia e falamos sobre preconceitos e discriminações. Bom, aqui a gente falou, né, que a, a sociedade é essa coletividade ou organização de pessoas geridas pela presença de formalidades e burocracias. Por que que tem muitas burocracias e muitas formalidades dentro de uma sociedade? Porque a sociedade é algo grandioso, né, gente? É, não é pequeno, não é fácil de se gerir, existem muitas pessoas com muitos objetivos, com muitas culturas, com muita diversidade e é preciso existir essas burocracias para aí, tentar é, fazer com que essas pessoas umas respeitem as outras, né? Toda essa questão da coletividade. E a sociedade caracteriza-se pela impessoalidade e pela individualidade, é algo marcante dentro da sociedade já que ela é um conjunto complexo, né, grandioso, então existe é, essa são as duas características da sociedade é a impessoalidade e a individualidade, né, fruto aí desse, desse, desse complexo, né, dessa sociedade capitalista, né, então as relações são mais impessoais, existe muita individualidade, diferente da comunidade, né? a comunidade é o oposto porque é uma coletividade ou organização de pessoas gerida pela presença de costumes, de hábitos e tradições. Então, como é um grupo menor, as pessoas aí, elas têm mais proximidade, né? Caracteriza-se por relações pessoais mais próximas, né? Mais, mais afetivas. Então, a comunidade, por ser um grupo menor, é... tudo isso é gerido ali pelas costumes, pelas tradições, que vai passando de um de um indivíduo ali para o outro, diferente da sociedade que existe uma diversidade enorme de cultura, enfim, que não, que é gerida aí pelas formalidades e pelas burocracias. Autoridade o que, que é? Né? É a interdependência e a aceitação do outro como sujeito de direitos, é o reconhecimento disso. Eu dependo desse sujeito para poder me reconhecer, na verdade, do outro, e aqui o outro não é com preconceito não, há o um outro ali, não é com preconceito não, é reconhecendo esse outro. Como algo, como, uma, como o outro é importante para que eu seja também quem eu sou, para que eu me reconheça enquanto indivíduo, né? O que é, que é preconceito? São atitudes negativas de menos-valia com relação ao outro, né? Etnia ela reúne aspectos que englobam a diversidade cultural, religiosa, política, linguística de um mesmo grupo de pessoas. Então a etnia ela engloba tudo isso aqui, ó. A diversidade cultural, religiosa, política, né? É muito... O conceito de etnia, ele é, muito, ele é muito... Ele engloba tudo isso, tá gente? Todos esses aspectos. Então, muito bem. Agora vamos para a aula 16. Que a gente falou sobre aí, os significados da cultura. Cultura e vida social. Cultura, ideologia e indústria cultural. O que são ideologias? Cultura de massa, indústria cultural e a indústria cultural. Bom, o conceito de cultura que eu trago para vocês é esse aqui, ó, né? Todas as sociedades têm cultura. Não se encontram sociedades que não tenham que não tenham seus hábitos alimentares, suas formas de moradia, seus expedientes para para obter alimentos. Tudo isso constitui, ou seja, forma a cultura de um povo. Então a cultura é um fenômeno universal. Esse essa essa forma preconceituosa, né, de dizer: "Ah, o fulano não tem cultura", né? Então, isso não existe, né? Todas as sociedades, não importa se, se tem tecnologia, se não tem tecnologia, se tem escrita, se não tem, todas elas têm ali a sua cultura, tem é, a sua, o seu tipo de organização, o modo como se organizam, né? Então, todas as sociedades, todos os grupos sociais têm a sua cultura, né? Então a cultura ela traz aí essas formas múltiplas e plurais, né? Tem vários, vários tipos, né? Várias, são múltiplas, né? São plurais, são diversas. Aqui a gente trouxe os três conceitos de cultura, que é, na verdade, cultura não, a gente trouxe esses três conceitos, que é a cultura de massa, ideologia e indústria cultural. Então, o que é a ideologia? São formas de ser, de pensar e agir, segundo Marx. O capitalismo se apropria da ideologia dominante. É uma visão de mundo, né? A ideologia é como se fosse uma visão de mundo ali, mas o Marx ele fala que, segundo Marx, né, o capitalismo se apropria dessa ideologia dominante para disseminar isso né, para as outras pessoas, para o outro conjunto da sociedade. O que é a cultura de massa? Ele destina-se às massas urbanas. Busca, busca homogeneidade e é subordinada aos meios de comunicação. Então, a cultura de massa ela tem o objetivo de tornar todas as culturas homogêneas, tá, gente? Essa é a intenção. Por quê? Porque dá muito trabalho pensar em diversidade, em particularidade. Então, quando a gente fala de, de, de vender, de lucrar, né? é, não é interessante para a indústria. É, reconhecer essas diversidades. É interessante criar uma calça jeans que pode ser usada aí no mundo inteiro, para as pessoas do mundo inteiro e lucrar muito com isso. E aí a gente já, já pega o gancho e traz o gancho aqui, ó, com o conceito de indústria cultural, né? que são os meios de comunicação controlados pela classe dominante em busca de lucro. Consumir é o lema da indústria cultural. Homogeneiza aí toda essa, essa essas culturas com o um único objetivo de lucrar né e essa indústria cultural ela fica o tempo inteiro dizendo para nós que a gente precisa consumir algo porque é necessário ele vai tocando ali nas nossas necessidades ah não eu comprei só porque é necessário mas é é o papel da indústria cultural vocês verem as propagandas vocês é percebam o quanto que elas tocam ali nas nossas necessidades, na nossa imaginação, nos nossos desejos. Né? Então a indústria cultural ela se apropria desses meios de comunicação né? que são controlados pelas classes dominantes para que a gente continue consumindo né? é, e eles lucrando cada vez mais. Muito bem, é, a gente trouxe na aula 20 é, falamos sobre identidade e vida cultural, Símbolos e comportamentos culturais, cultura erudita e popular. Então, a identidade e cultura estão atreladas à identidade pessoal, que é construída socialmente, né? Essa identidade pessoal nossa, ela é construída socialmente, com o um grupo social da qual a gente faz parte, né gente? Então, a identidade social, ela está ligada com o social, claro, né? Com a, a, o grupo social da qual a gente faz parte, mas é como as pessoas nos veem, diferentemente aqui da auto-identidade. A auto-identidade é como eu me vejo, né? Dentro dessa sociedade. Muito bem, símbolos, os símbolos, né? Eles possuem sentidos e significados construídos socialmente. Então, o homem, ele faz isso o tempo inteiro, né? É, o Girtz fala, o comportamento humano, ele é sempre simbólico. Sempre construindo símbolos, né? Que são teias que ele mesmo amarra, né? Amarra para explicar aí o seu comportamento, né? A gente, nosso dia a dia a gente pode perceber, né? Eu, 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 eu exemplifiquei que a aliança, né? A aliança de casamento, o anel de formatura, tudo isso são símbolos, são símbolos criados pelo homem, né? Pelo comportamento humano, que é totalmente composto pelos símbolos, que é totalmente simbólico, né, gente? Muito bem, presença da cultura na sociedade engloba o quê? Engloba toda a produção material e não material, né? Então a gente falou aqui para vocês sobre a cultura popular, que é uma, uma cultura é, aí uma sabedoria, significa, é, sabedoria do povo, né? Folclore significa sabedoria do povo. A cultura popular são essas expressões, são essas práticas do povo, do próprio povo. Ele faz isso espontaneamente, tá, gente? Cultura erudita são as, as, as a cultura da classe dominante que é, e ela pode ser comprada, né? Ali uma orquestra, se você tiver o dinheiro, você pode acessar, né? Diferentemente da cultura popular, que são essas expressões do povo, né? E aqui a cultura, até nas culturas existe aí as diferenças, as classes, né? As classes aqui do povo, né? Da classe trabalhadora e aqui são a, é a cultura da classe dominante, né? Das elites, tá bom? Aí a gente falou sobre a cultura de massa, que tem esse objetivo de atender as massas, né? E patrimônio cultural, que nós já já vamos falar mais para frente. Então aqui, ó, cultura material, na aula 21 a gente falou sobre cultura material e material e patrimônio cultural. E aí a gente trouxe o IFAM, né? O IFAM tem esse objetivo de resguardar aí é, tanto... É a cultura material quanto a imaterial aí, é, do, aqui no nosso país, é né? um órgão federal e é um órgão que tem esse objetivo. Então, olha aqui, ó, ele é um órgão federal vinculado ao Ministério da Cultura e foi criado é, por artistas intelectuais ligados ao, ao modernismo, lá na época do Getúlio Vargas, né? no governo do Vargas. Tem o objetivo de fiscalizar, proteger, identificar, restaurar Preservar e revitalizar os movimentos e sítios dos bem imóveis e imóveis. Então, a gente falou que é, cultura material é, são aqueles é, objetos tangíveis, algo que eu posso tocar, artesanato, monumentos históricos, construções. E material são as danças, são as práticas, são os ritos, são os mitos. É, que mais? São as lendas, né? Então, essas são as duas diferenças. O IPHAN, ele tem esse objetivo de resguardar, né? Aqui na aula 22, a gente falou sobre... A gente trouxe o conceito de etnocentrismo, relativismo, multiculturalismo novamente. O etnocentrismo é considerar o, o universo cultural do outro como algo estranho, como algo inferior. Engloba as manifestações de preconceito, intolerância religial, religiosa, étnica e política. O relativismo, ele considera o universo do outro como algo válido, legítimo e respeita as diversidades e diferenças culturais. Reconhece toda a forma humana de diversidade cultural, tudo é válido, né? O particularismo histórico diz o seguinte: é que ele defende que cada cultura tem uma história particular não determinada, algo que é construído, né, gente, pelo processo histórico. E esse termo desenvolvido foi desenvolvido pelo Boas, né? O multiculturalismo ele surge para combater a ideia de homogeneidade, colocar as culturas como se todas fossem iguais, leva em consideração as diferenças e as diversidades, né? trazendo essa premissa que as sociedades são todas múltiplas e variadas, né? E existem variadas formas de identidade e padrões culturais. Essas são as nossas referências bibliográficas e fiquem tranquilos, né? Vai dar tudo certo, eu tenho certeza e fiquem bem e até mais. Tchau, tchau.